Boa tarde, a maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra. Sejam muito bem-vindos ao canal Custódio Fla. Hoje, dia 18 de agosto de 2024. Já peço a você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, acione o sininho das notificações e deixe seu like, que é muito importante para o meu trabalho. Hoje, Botafogo e Flamengo aqui no Engenhão, aqui pertinho de casa, né? Tite fez vários testes na equipe do Flamengo. Eu já havia dito para vocês que o Flamengo viria mesclado, né? Viria com time misto aí, devido a contusões, devido ao jogo importante que terá no meio de semana contra o Bolívar lá na altitude. Mas, antes de mais nada, né, confirmar aí a transação entre Flamengo e Atalanta pela venda do Wesley. Está mais do que confirmada aí. Mais informações durante o decorrer do dia aí, na segunda-feira. Mas o Flamengo deve vir a campo com Rossi no gol, né, o Wesley, Fabrício Bruno, Davi Luiz e Léo Pereira na lateral esquerda. Lembrando que o Ayrton Lucas vai estar no banco, assim como o Gerson também, que não deve começar a partida. No meio campo, Alan, Léo Ortiz e Arrascaeta. No ataque, Bruno Henrique, Pedro e Luiz Araújo, tá? Então, um time bastante mesclado aí, mas com jogadores de qualidade. O time deve vir no 4-3-3, né? Apesar do Léo Pereira deve ser um lateral mais plantado, não deve sair tanto para o jogo, né? Ele já atuou assim e, inclusive, atuou até bem, né? Chegando à linha de fundo, enfim. Mas o jogo contra o Botafogo sempre é um jogo muito difícil. Vai ser no Engenhão, não vai ser no Maracanã, ou seja, sob os domínios do Botafogo. Lembrando que no Engenhão o Flamengo costuma se dar bem contra o Botafogo, né? É o que eu espero, mais uma vez, que aconteça, que o Flamengo consiga conquistar a vitória e, assim, assumir a liderança do Campeonato Brasileiro. Lembrando que o Flamengo, ainda assim, tem um jogo a menos. Valeu, nação. Tamo junto, tá? Saudações, rubro-negras. Compartilha esse vídeo, hein? Valeu? Tamo junto. Michael, vem aí, hein?